o Francisco, o Capitão de Carinha. Quando o Samara me conhece, vai para a carreira, mas não se vê. Agora, o Rio, a Ricardo, a gente é bar-bar, se enraia, para tomar de merenda aqui. Vivixen é Santiaia, Mandola é Santiaia, Hanuman é Santiaia, Aor, Amor é Santiaia. Para a minha mãe, a gente é Santiaia, não é Santiaia. ये जो चीजें बोल रावण और अंगदी का संवाद और अब आपके सामने अंगद और रावण का संवाद उसी शाम प्रचार मंच पर सरस्वती मन जा रही है अभिमानी रावण ऐसे नहीं है, ऐसा हो नहीं सकता।